Rapaziada, veja o que, que aconteceu com esse Elder Druid level 1550. Ele estava sem PK e do nada pegou o Red Skull. Ele entra no PZ e desloga o boneco dele. Vamos ver novamente? Olha, ele está sem PK. Vocês podem ver que está sem PK. E ele pega PK, Red Skull, do nada, entra no PZ e desloga. Então ele pegou o Red Skull sem nem ao menos pegar Battle. Isso é bug ou não? De acordo com a Cipsoft, rapaziada, isso aqui não é um bug. Isso aqui é uma mecânica de jogo. Ele deu umas res numa pessoa que tava PK. Então ele ajudou um PK. E o PK foi lá e matou um player. Então ele deu umas res 3 PKs. 3 PKs mataram 3 players. E ele pegou o Red Skull. Me fala, o que vocês acham disso? Eu tô de saco cheio. Aí é maldade, tá ligado? Aí ó, nossa, que eu sou muito ruim, galera. A chance de eu não matar ele é muito alta, tá ligado? Ah, mas você vê que ele não vai querer pular pro sul, irmão. Não faz sentido, tá ligado? Nossa, irmão, matou. Vai tomar. Nossa senhora. Que maldade você tinha comigo. Ai. Mano, eu tomei na lapada, apareceu a mensagem branca e falei, ah, mentira. Porra! Mano, eu caí, tipo, amarela baixíssima, tá ligado? Eu falei, ah, mentira. Deu tempo de dar o tamo, velho. Eu falei, mano, deu tempo. Ai, gift. Ah, que isso, para. Que isso? Ah, não, mano. É muito bosta, viado. Esse cara é muito cocôzinho, velho. Por isso que você joga Open, velho. Ai, que raiva. Vou pegar, ó. É, tá bom. Mano, só precisa acostumar com essa rod aqui pra trocar os anel. Ficou perfeito. Coloquei no 1, 2, 1 e no 3, 4, tá outro. Terceiro ping. Pode vir buscar. Ah, é. Desceu em você. Beleza. Ah, vai. Já isola eles. Isola bem eles. Sim, tô formando bora jeito. Bora bater, aqui. Galera. Matar esse boss aí. Agora vai precisar. Ai, cara. Pulei você fora. Sem querer. Puta que pariu. Ah. Filha da puta. E aí? O que que faz? Fala rápido. Acho que vamos pular acho fora. Acho que não dá, né? Nossa, cara. Mano. Que desgraça. É. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Vaiak? O Aqueliot roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Oi,
isso, o Ricardo, e vem jogar o papote comigo. O papote é um servidor que te dá dinheiro por Diamond dos nossos bosses. Você ganha dinheiro na vida real toda sexta-feira. Além disso, o servidor tem inúmeras skins exclusivas e montarias, uma comunidade ativa, totalmente amigável, uma VIP com preço justo e acessível, e as papucões são baratinhas. O papote é um ótimo servidor para você divertir com uma nova ideia e visão sobre o time global. Vem jogar o papote comigo, link na descrição. Fudeu, pegaram eu. Vou morrer muita gente. É no portal verde, portal verde, portal verde, portal verde. Portal verde, é. Pro PK, avisa lá, pro PK, pro PK. Vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Hoje, tava aqui na live, aqui de bobeira e tal, e blá blá blá. Chegou um rapaz ali da live ali e falou: VDA, teve mais ban hoje. Falei: mais ban? Ele: é, mais ban. Falei: vamos dar uma investigada nisso aí? Vamos. Abri aqui, primeira coisa que eu faço, abri o TV Ring aqui, vamos dar uma olhada. De cara aqui eu já vi que teve muito chá banido hoje. Tá. De cara, eu já olhei aqui, botei aqui pra contar, né, que você fica meio desse jeito, coloquei aqui 24 horas. Entrei novamente, já vi que eu descubro que é o servidor que eu jogo. De cara, mais de 100 bonecos deletados hoje. Nas últimas 24 horas, tá? Quando eu cliquei em level max aqui também, eu vi que tem até level 1000 que foi deletado. Tem level 1200 já foi deletado um tempo atrás. Mas hoje também tivemos players level 1000 deletados. Tá, rapaziada? Então o bot que caiu dessa vez, rapaziada, foi um bot gringo. Beleza? Foi um bot gringo, né? Quando a gente vê aqui o Intera. O Intera hoje teve esse Prof. James... level 1034, esse Sync aqui, ó, level 670, tá vendo, ó, 460, 250, 370, tá vendo? São prints de um Discord de um tal de Hogbot, que foi um dos bots que caiu aí. Tem um Ivanzeiro aqui, ele é brasileiro, né? Ivanzeiro aqui, ele lá, tava até um cara lá falando que o chá dele foi banido, mas esse Ivanzeiro tava batendo boca com um cara lá, blá, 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 e ele falando que o chá dele foi banido. Esse Ivanzeiro... Tá? Esse vanzeiro, quando a gente pode ver aqui, ó, esse vanzeiro a gente pode ver aqui, ó, ele é de servidor de Ustebra, rapaziada, Ustebra brasileiro, tá? Ustebra, ele é level 980, e vanzeira Charlova, tá? 980, né? Foi banido ontem, 5h40 da tarde, né? Aqui, ó, recebeu o e-mail na hora. Aquele e-mail lá do no reply do Tibia, né? Deleta da sua conta. Querido Tibiano, um auto-cheque automático... da sua conta contendo o chá Ivanzeira Charlov, mostrou que você estava usando um software ilegal e blá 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 e blá blá blá. Tá bom, blá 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 blá. Tá, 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 blá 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 blá. Tibia Blackjack.
Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tiga Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição.